250. 250 assim, bem fácil. 250 subs, obrigadão. Ih, já até abri o 5M sem querer. Obrigadão pelo sub. Faros. And the Faro. E olha os FPS. Jesus. Pessoal, isto temos que arrebentar aí ao mapa. Tentei a ver, bora lá, deixa lá em que é para ajudar. Bora o Hanbull, só malta, bora dar o Hanbull, malta. Para aí, cara, deixa-me deixar levantar. Salta, salta, salta. Espera. Um, quando dois... eu saltar, quando eu saltar, espera. Não, deixa-me deixar cair e arrancar. Tem mesmo nada, mano. Temos que ir ao mesmo tempo a correr. Temos que ir ao mesmo tempo a correr, não dá. Yeah. Tipo, eu tenho que saltar e quando cair no chão começamos a correr. Mais ou menos isso. Ora bem, ruxem A e eu vou under e backstab. Orange, área português, my friend. No, he's here. Go away, go away, go away. I go B. Rushei. A bomba devia de via também. Não, Tony, eu vou ver a Wander, que é para ir... E um mid, um que vai mid, um que vai mid. Esse é 2 pal, 3 palas, um mid. Um connector. Calma, ainda faz alguma coisa. Calma. O window está um nas stairs. Mas não matas. Está no carro, o CT. São lá para o CT. São lá para o CT, todos. Todos. Bem. Calma, planta, planta. Está para trás, está para trás. Também cheio, também sério. Claro. Naifada, estou cheio de equipe já. Quase tanto como eu. Pronto, acho que eu botei faca já deu. Siga para ver, siga para ver. Boas, Miguel, tá tudo. Ó, 250, já estamos. Calma, vamos à frente, tá maluco, com a capa. Deixa os gajos que têm mac tens ir à frente. Portanto, olha lá, tu vais saltar na frente, tu vais ganhar. Mato. Let Green go in front, he has a mac 10. Boa, mano, obrigadão. Morre aí agora. Rota aí, roda, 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 siga, vamos lá. Cuidado, Wander, eu tô pera. Estragou-me logo a mola, foda. Watch out, connector. What? Em cima, em cima. Short. Caralho, até me assustei. É, e viu que ele veio. Já sei, né? É bem, meu puto, é bem. Vais fazer RP com os NPCs. Mas de resto está-se fixe. Bora só. Já sabem, peguem Deagle e vamos ao meio. Contar a cabeça do que está lá. Opa, é pena fazer RP com NPCs. Lá não seremos um alternativo, mas de resto. É fixe. Opa, eu curto muito o alternativo, não vou dizer que não. Mas pronto. Foda-se, pausa, meu. Passa-me com isto.
Então, e RP, não? Mano, RP. Pá, sinceramente, ao Zé 9, eu curtia ir a RP, mas. Juro-te com saudades de jogar a RP num bom server. Olá, Mas, de mano, Eagle, de colete e siga-me. É não há. Não dá. bem-vindo ao mundo. Eu sei, eu sei. Não Mata o é. bombeiro no chão, mata o bombeiro no chão. Isso. Não é RP de jeito, mano, não é. Pô, assim ninguém vem para aqui, caralho. Tem nada ali mesmo. Um connector, connector, cuidado, chão, connector. Avisa aí. Não, é que já comeste. Não, não, você. Mid, tá. Mid ali, pá. Mid estamos nós. Olha costas. Behind. Ai, que caralho. Membro meio dos olhos. Oh, tá bem com 20, aquele server parece. Olha, ah, parece que. Eagle, vai bater, mas assim não dá para fazer nada. Exatamente, o server é muito bom, juro. Aqui é bom e plantem a bomba e ganham o resto. É bom com os scripts e pela o que as pessoas estão a fazer. Pois, desculpa. Porque a responder. Mano, RSB para apontar a bomba. Tipo, é como eu digo. Eu tenho a bomba no meu à frente. Pessoal, o RP é bom. Não há foras de RP, não há nada disso. Havia um bocado de metagaming, ok? Para streams de night. Calma, mas. Lá está bom. Por mim dávamos a volta já. Já mamou, já mamou. Vá lá. Bora dar a volta. Quer dar a volta? Todo? Multi spawn? Bora dar a volta, multi spawn. Eles têm quantas molas? Duas, mano, são dois gays. Já está lá para ir. Ih, vazem que eu vou foder num gajo aqui. Bora, continua. Vaza, aí, vaza, fazem, vaza, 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 vaza. Amarelo, vaza, vaza, amarelo. Amarelo não é PT, eu estou a fazer. Amarelo é. Amarelo não é PT. Não. Ele é o sobrão. Quanta, quanta que eu vou te CT, olha, quanta. Bom, uma bota, olha, bora passar. Não, CT, tá um connect, dois. Olha, parei, é um bot. Nós também temos dois aqui. Oh, mano, deixa-te. Vocês rodarem short, tá, vou matar para o botar nada. Caga nisso, está a ser bom colete, mano, está a ser bom colete. Precisas desse colete, mano. É que tu não compras esse aqui. Quer dizer, que eu estás comprado. Ainda saco uma Mac 10. Brincas. Provavelmente já mas foram para outros servers. Já, já, mano. Já foram porque já, tipo, já me vieram falar. Vai um Palace, um B e três bom amigo. Deixa aqui, vai dar tá bom. Nossa. Nós vamos ao mid. Come mid, yellow. Já sentou. Machando. Manda umas balas esquisitas. Não, mano, esta bala era tranquila, só eu tenho. Ele estava aqui parado em cima. Yeah. Estava na ladra, acho. Aí, laranja. Olha o que é que é. Short. Tenho a bomba, preciso. Espera aí. Espada, posso passar, ele usou, acho. Chegámos aos 260, era fixe, não era? Um caminho para os 300. Em menos de 2 meses, chegássemos a 300 subs. Ui. Caralho. Tá aí. Do you see, bro? Já, yeah, tá CT, tá CT. Nice. Esse gajo foi da sua, meu canal, o farol. Ou oh, vai querer começar a matar pelo MSG? Tem que ser. Olha o observei. É logo MSG. Oh, esse já é fixe.
fins de trabalho é com ela. Eu sei. Flashar, mano, flashei. Orange, protect me aqui, bro. Pularam aqui. Estão nas telhas. Posso flashar? Deixa a bomba. Não. Orange, não. Flashei. Está um CT em cima do ticket. Matei no site. Matei stairs. Está um connector. Os dois connectors, acho eu. Está aqui o outro. Está acima de 54. Pois. Ele está aí atrás. Bora para essa mão. Tu é que és maluco, a louca na mão. Suara. Este aí é 17 de vida a puxar o gajo da louca na mão, mano. Brinca, isto aqui não falha. Eu sempre entrei no ar, foi de ano. Ah, onde é que vocês estavam? Para que eu vou. Zorri. Contra mim, dorme, controle mim. Vou smoke a mim. Ganhei o anterior, mas perdi um já, mano. Ainda só perdi um deste full THGCS. THGCS estava a celular Elite Master. Eu perdi. Só perdi um, a Gold 2. A Gold 1 não perdi nenhum. Gold 3. Mais 3, show. Ganhei um. One site. Orange, I can't see, okay, bro? Right, the window. Can you hit me? Can you flash alguma coisa pra entrar? Não. Então bora, mas sem entrar, é que pode entrar e juntar aí com 50 mil ganhos. Bem. Planta. Na casa só. Opa. Amo! As 4 kills! 4 kills! É que foi! Vou ver aqui a repetição no ecrã ao lado. Jesus! Cada balazinho não testa os gajos. Jesus! Ele smoke comigo, mano. Não está a queimar, não está a queimar. Com vocês? Já fomos na fenda. O laranja está tipo a 20 de vida já. Estou a flashar uma lá dentro, Flashar no palo. Flashei. Vou flashar no palo. Não. Flash aqui do palo. Estás a meter. Mano, metes. A ter, enfim. Aqui, é que vou meter. Ah, o calhas. Tá um na jungle, mano. Na jungle lá do pé. Já não tá. Ui, já tá lá. Passou o outro. Bem jogado, cara. Falhei. Tá lá, podes ir. Vai picar. Obrigado. Ou seja, isso ajuda muito, juro-te. Tá o CT. Arma na mão. Yeah.
Eu vou dar um low power. Deixa eu ver. Era bom, mas não é? Eu vou soltar todos para o vinho. Go B, go B, orange, go B, orange. Orange, man. Orange, go B, please. Querem que eu faça a pressão deste lado? Vou fazer pressão aqui. One shot. É one shot. É one shot. Fiz um jungle. Vamos ver se é a sword já. Mata rola, vem cara. Cuidado, tá um CT, mano. Sim. Tá feio, tá. Cara. Mas ali à procura de gás. Ela feio cá. Mano, se não podem jogar, não venham jogar. Mano, não, não, olha quem está a falar, mano. Está calado. Pô, está mais a me calar tudo. Tenta, mas isso não pode opinar, mano. Mas eu ouço só quando estou a responder a alguém e demorei meia hora a bocado a responder a Ana, foda-se. Um site e tá um ticket. Tá um jump. Não foda-se. Tá dando escamanga. Podes chegar a seguir? Podes, tio. Aham. Olha, um sub que tá pronto, se podes chegar. Matei. Tá outro. É meu. Escrevi. Eu acho que está ninja. Tá bem parado. I think it's ninja. Não tá nada. Não, foi, eu sou o ninja lá da TK. Flash. Bomb has been planted. Throwing fire. Terrorists win. Só um bocadinho. E eu que tinha ficado 10 dias sem jogar CS. Isto é que foi a grande quarentena, viste? Está a fazer lockdown ali. Anda. Oh, filho da mãe. Obrigado. Thank you, man. Yellow, thank you, ok, bro? Burro da merda. É pelo código do amigo. Dá-me, é tu, mano. Eu tô. Esse time tá aí na descrição. Bem. Assim, depende dos ranks, mano. Também não podemos ir com ranks baixos. Eu tenho Prime, ainda bem. Flashback.
Vai levar um selo na testa este gajo. Eu sabia. Eu não gastei a guita. Eu não gastei a guita. Como assim? Ah, conseguiste até ao nível 21, foi? Só o gol 2. Ah, então chegas ao gol 2, podes vir. Não tem dinheiro para a AW. Be safe. Let's go, my friends. Queres uma AW por dias, mano. Tenho 11 mil pau. Pega nisso. Tenho 11 mil pau. Cheio, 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 cheio. Ficou short. Deixa de levar um selo na testa. Um short. É um firebox. Punha, mano. Mas o cara está aqui deste lado. Flash. Tinha, mano. Isto que meteste? Flash, é. Vamos entrar, vamos, vamos. Um CT. CT. CT, CT. Just. Oh, mano, eu até estava vendo, mas deixa eu ver. Como é que se faz isso? Não me parece aqui o teu comentário, foda-se. Neste PC. A outra aparece. Vou tentar digitar um a um. Oh, puta que pariu. Epá, não estou na minha conta. Não estou à minha espera. Perdemos? Oh, já tenho a AK. Isto sim. Ah, um sub está a pedir para lhe dar a. Só que eu estou a ver. É flecha. Opa, quem é que é o paneleiro que está em cima de mim? Era o laranja. Orange, what are you doing, man? Foda-se, leva o paneleiro. Deixa eu ver aqui. Stream. Olha, 150 subs. Ah! Tipo, vais aos amigos e aparece adicionado. Já te. Já te amigos. Pode, pode. Olha aqui o paneleiro que está em cima de mim. Olha, já para falar. O amigo não manda, quem manda sou eu. Ah, queria ele mandar uma coisa. Somos dois gajos, em princípio. Adicionar um amigo. Introduzir o código da amiga. Feito. Enviar convite. Já está. It's for you. Para ti, mano. Oh, jura. Está ali outra. Mano, eu não estava aqui. Dois rondas AFK. Ainda continuo em primeiro. Ground. Mas para que roubar aquilo, estás a fazer? E eu que cheguei ao ver, e o da cá e tal, estou aqui para ele, deu pumba, chill. Pumba. Look, balance, please.
Deixem o laranja entrar, que não laranja entrar agora. Bora. Essa flash foi uma merda. Bora. Eu já estava morto, mano. Não vou, não vou, siga. Ponta. Terrorists win. Drop moto. Moto. Yeah. És o quê? Que merda. Fiz aqui uma W. Rei. Fiz aí uma W para no chão. Cara, o gajo roubou. Não, não, era dele, mano. Thank you, bro. Eu deixei de jogar a W. Já sei ter pedido, depois combinei esse campo. Ah, já estou a frente. E a escola colocou só a W. Não sei se diz que foi a escola, diz. Não só o pódio, não é mesmo? Mano, nem as flash, mas não é. Olha a flash, olha a flash. Estou a avisar. Mano, para que é que mandaste? Ali. Stairs, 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 aqui em cima! Já matei. Stairs, cuidado. Estou pronto, sai, caralho. Mano. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, certeza. Ai. Falhei, o boi. Fez mal, agora. No verão vão ter pessoas de fila de fera, diz ele. Fiat na Virgem, Fiat. Se eu tanto ainda não estiver lá, não é? Mas... Oh, mais um MVP aqui para o mano. E tu jogado, caraca. Vamos jogar todos bem, mano. Mano, viste que não matei nenhum nas primeiras 5 rondas? Tá fixe. Então, isso mais ou menos. Isso é como se tu tivesses matado. Se tivesses morto 5 gajos nas primeiras 2 rondas, em cada. Não é? I go play. É desde isso. I play. Parece pouco. Mano, eu jogo em qualquer lado. Falando assim, parece pouco. Não vai. Quem é que está comigo? É o Dark. Dark, vai. Short. Siga. E ela comigo. Olha, fiquei sem balas, menos 48. Opa, foi-se, veja ser o Naifa. Mas foi Naifa, mano, olha como é que ele está, mano. De frente, é que nem foi de trás, é de frente. M4, agora não sei o tempo. Eu é 5 letes sem capacete. É, tem colete, mano. M4, 5 letes? Não, eu tenho colete. M4, 5 letes. E capacete, tens? Sem nada, mano. Sem nada. Mano, bem jogado então. Mano, se uma acertar na cabeça é furado, se for. Ai, ia dizer que está a cheatar, se é furado. Uma! Estava abaixo. Não fazia diferença. Foi de mim, não fazia diferença. Pois é. Uma M4 ticket. Ah, eu fico aqui também. Foda-se, onde é que ela. Veja, está à minha frente, pelo amor. Foda-se, onde é que. Cadê os cheats? Não está aí no ticket, filho. Está ali! Na segunda no ronda. Ticket mesmo, lá em cima, caralho! Vou lá a W na segunda ronda, que rei. Eu tenho pessoas na minha escola que jogam no server e agora não têm jogado porque a escola começou. Go mid! Ora, nos go fucking mid! Sim, mas ele não vai crescer muito mais. Acho que era uma altura que se calhar ele vai arrebentar, não é? Como foi este tempo. O sol está um bocado. O cérebro. Mas cenas que é que passaram-se. Para mim, ninguém é que é esse, não? Não viu, amigo? Não,
RSP. Thanks for flash again, man. Esse gajo não sabe mandar flash. Vontade de lhe dar kick. Porra. Simão, partilhei a stream. Há lugar? Ah, há lugar, há. Voltamos mais dois. Olha, já temos. Já temos um gajo para vir, outro. What the fuck? Tá a sair de vida. Opa! Olha lá! Deus diz que é outro e minha mãe! I'm sorry, guys. Man, why did you go? Olha lá, estás pronto para puxar palas outra vez? Ou puxar amigo ou caralho? Siga-se. Mid. Siga, então. Eu fico cá atrás a ver. Um pouco antes. Vou nada, mano, vou saltar. Bora, esse aí tem que sentar. É mesmo assim. Ficou a arma, olha. Oh, dá mesmo. Tu o quê, mano? Viu que eu matei? LOL. Aqui uma atrasada à espera, opa! Sim. Bem jogado, bro. É. Já percebi porque é que não. Pá, mais. Já percebi porque é que não pega. Vai-te foder, então. Vamos à ronda, anda à ronda. Sem defesa. Tem defesa, ele tá em field. Ah, filho da mãe. Menos 74 à direita. Como é que não sai desse nosso scope? Bem jogado. Oh fuck, mano. Tenho que fazer X, não tenho nem. Não devíamos ter ido à ronda. Vamos outra vez, Deagle, para lá para cima. Opa. Mano, eu estou do alvaretas, filho. Ei, bro, dá-me essa merda. Pronto, já. Uma 5-7 ou uma Deagle, e load. Bora. Eu vou ler as do alvaretas, mano. Eu também odeio, mas já está a jogar. Sim. Quer virar cowboy, né? E o Simão aí, né? Mas nem é o mid agora, mano. Tem isto. Simão, tu não estou acampado, não anda. É o Simão, é o ganho. Tu vais ver o que é isto. Oh, 256. Putz. Olha, um está menos nada. Cheguei até a mão. Estão só dois, mano. Deixa que morrer, cabrão. E o kill, bro? Left, yeah. Tetris, maybe. Tens que te deixar subs, obrigadão. Tetris. Oh, mano, este gajo parece que já bro. Sabe. Este foi parece que sabe sempre. Oh, Gadag, fala agora. Diz. Ah, não. Tem que te vender mais o teu volume. Está muito alto, foda. Vê agora, vai, fala. Diz. Tá fixe. Que aí, tão desvia. Nice. Stack B, that's it. Stack. I don't know what of stack. Eu tenho aqui um. Cuidado, Palace, mano. Eles molaram isto, smokaram isto. Acabaste de ser fake. Tá aqui. Matei Tedris. WP no mid. Palace. One mid. Matei Palace. Mid. WP no mid. Oh mano, quando eu vi o Costa. Timing. São todos prime, somos. Mid. Nas rampas, a bomba. Tudo prime, tudo para subir para gold 3. Eu pelo menos para subir para gold 3. Os gajos para subir para gold 4. Estão aqui eles. Tetris. Tá bom. Mid. Bem, Dak. Conector. Tá surdo.
Mano, low? Fico bem. Bia bomba. Não tem tempo para rodar. Não, mas vê onde é que ela está. Tá, não tem fé, né? Oh, mas... Hoje já sei que foi o que foi, que foi. Pica isso, moço? Pica esse jeito, dama! Zoos! Olha lá, compra uma para ti, deixa-me jogar com essa. Uma que? Queres que compre uma que? Uma capa? Uma M4? Uma capa? Yeah, compra uma capa. Vou jogar com esta. Isso foi da outra vez, não foi a outra vez. Eu dou-te uma capa. Pois foi. Oi, oi. Oh, mano, isto foi os 10 dias sem jogar CS e eu dou-te uma capa. Tem que bater um gajo, ele nem sabe o que aconteceu. O gajo até perguntou no chat. Faz-te ver. Prontos, matem. Matam tudo, bora. Tudo para ter, tudo não. Mas já seguimos cheio, todos para ter. Está dropado, se conseguem ver a bomba. Não, eu estou smokado. Acho que essa aí é puto. Stay top mid, Orange, please. Bomba. Tron, não passo. Esta arma aqui é top. Pô, se eu pegar-me do lado nem me mata. Já estou, quase em último, porque era... A ti é sempre o primeiro. Para isto. Ah, mano, tu não sabes como parece, mas queres foi? Se eu pegar-me do lado, mano... E tirou-me só 90 de vida, tipo, põe-me de lado. Acosta, isso é score defuse ou score bomba? É bomba mesmo, porque não okay. É de, porque não é defuse, não. Plantaste só, não foi? Duas ou três? Também não plantei assim tantas. Ué, mais três ou quatro, só para saber. Há dois pontos cada um. Tempo. Guys, eu não ia. Bomb. Puxada, depois espera por mim, mano. Bora. Já estou aqui no digo. Sim. Caga no X. Temos bomba, temos bomba. Vou dar para o bala. Não, mano, acho que não quero saber. Não, acho que é. Olha para o score. Olha para o score do. Deste. Amarelo. A bomba está aí, não está? Ah, tá. Tranquilo, fi. O gajo vinha me rushar com uma Tech 9. Não sei. Tô calmo. Pega neste gajo. Tá no, tava no palace, aposto. Tá a kitchen, acho que eu. Sou eu, cara. Ai, não, não. Eu não tô na kitchen. Ok, eu tenho que ir esse kitchen. Parece móvel. Não está me acampando no Palace. Lá, siga, entra por aí que eu ando por aqui. Oh, mano, o gajo estava no ninja, mano. Está a subir Palace, mano. What the fuck? Ah, mano, morram todos, eu acho que sim. Mas falta 5 segundos. É. What the f... Oh mano, o gajo estava no ninja, mano. What the f... Não. What the fuck, mano. No ninja. Diaco, manda-me aí com beat ou uma mensagem para eu saber quem és. Eu já não me lembro. Ó, a seguir vocês dois ficam. Temos mais dois já. Aí. Um Eagle 2 ou 3 Imi. Olha, esquece, ele é Smurf de global, por isso está tranquilo. Deve ter. Fala-se. Ainda só perdi um jogo com ele. Empatei um. Não vim a roubar aquilo. He's my kill, bro. Ok. Tá
soro, está de soro no Paulo. Aí, estão dois palas, estão a saltar. Esse não está de soro. Oh. Já vi quem és. Estão a 6 de vida, mano. Está aí um atrás da smoke, mano, acho que eu. Ninguém subiu. Vambora. Ah, tá, já os convidei a todos. Podem entrar e partilhar a stream, porque isso já me preparar. Bora, bora, só falta um. Falta o Tiago. Já está aí, bora. Coisa. Este lobby. Oh, que caralho. Só vais apanhar a capa, está tranquilo. Vai ser muito fácil. Tinha que meter pica para jogar. Oh Costa, vai lá deixar like. Hoje estamos com 5 likes só. Oh, e já ganhei 4 subs. Foda-se. Estou bem parado isto. Está tranquilo. Vemos logo no chat. Diz lá, Tiago, como é que me encontraste no YouTube? Postes. E apareceu o meu, claro, apareceu os melhores streams. Yeah, pois, apareceu os melhores streams de CS. Estava lá a mim. Número 13 na matrícula. Não, 6 likes, está hoje. Bora. Vamos, a nossa equipa já está quase toda. Sim, não me importa entrar a saltar à frente, desde que vocês matem os gajos todos. Saltar, não vou entender. É que os gajos estão lá mole. Não aquecemos. Não sei. Mas jogam fixe. Mas ganhamos também. Acho que nós fizemos meia dúzia de kills. Sentou. Sentou aquilo, viste? Não vou dar ganda troll. Mãe, mano, é aquecimento, tens que fazer jogar a sério. Este Jonas não parece jogar fixe. Chegar aos 260, não era? Isso é que é. Então deixa aqui, vai dar bom. Hashtag ski! Ski na prazes, meu puto! Olha outro, Simão! O ski! Tens que meter a minha tag. Que?
Não sei, acho. Acham que eu queria uma tag? Boa short. Amarelo, tens a bomba. Short. Tenho os apartes. Oh caralho, então. Aqui trabalha só assim. Oh não, fala mais que isso. Bora mano, quem se vai esquecer, mas é. Ih, mano, esse é pra fugir, mano, é isso. Vale. Hotels, não vamos brincar mais, não vamos, vamos ban outra vez. Outra vez? É, eu não quero ir ban. Este que eu e este gajo fomos ban meia hora. Tu foste primeiro, depois fui eu. Let's go, let's go. Não, isto não podia desovar a bomba, foda-se. Yeah, mataste dois gajos. Mano, eu ontem apanhei um gajo que não sabia contar a bomba e tive de matar, papá. Não, mas nós foi, mas nós foi, mas nós foi neutral, estávamos a ganhar por totes e começámos a matar os da nossa equipa. Só que depois eu não me atenção à minha frente. Uma. Um short. Antes de aguentar. My tails. Planta, planta. É short, não piques. Não piques, ele está a 5 de vida, ele está a 5 de vida. Não, este, não é o gajo, é o da tua equipa. Ah, cá o dinheirinho. É bom. Então deixa aqui, vai dar bom. Nossa, Mr. Anakama até merece um voto. Ei, eu não tenho um robô, não. Puta que pariu. Puta que pariu. Meter-se. Dois mesmo. Dois na wing. Estão à direita. Estão a ver. Tem uma pistola e amarelo. A da UP é cadeira. Já tenho uma armada. Ah, só estava um CT aqui, isto é estranho. Amarelo, tens aqui uma capa. Mais um muito. Menos 78, menos 78. Estão lá dois. Um bicho. Sério, sério, por sério. Eu laguei tudo, bro. Tá certo.
Ainda flash, mas puto. Não cortaste. Ai, foste tu, só podia ser o Rui. Não há apanhei. Opa, ainda era feito para a frente das mãos. Ah, não consegui apanhar, fugiu. Pô, está no... está nas pés da mão. Senta cá. Ela está aqui. Ah. Está conector, conector. Ei, cheater, hey. Boa, boa, boa. Está mesmo acertado. Quem está lá? Perdi de mão. Ele é chinado logo. Já deu, Dark Pressog. Aí, chama-lhe só Dark. Eu nem te deu porque insultaste-me. Foda-se. Mano, eu vou smocar meio. Smokei meio. Que desrespeito que ele deu, mano. Foda. O que é que ele desrespeitou? Mano, Dark Pressog. Ele é mal, foda-se. Pô, sorte. Ele tá bom, pia. Pô, só tava mais um, mano. Tava tá de vida. Até granada que ele morre. Estão nas campas, mano, puxado. Virei dois. E tava a 10, olha. Havia um que tava a 10. Havia um tava a 10, pode nem no seu disparado. Kitchen. Esquece, eu tô perdendo. Matou-se. Não, desta vez não. Estou ocupado, tenho as mãos ocupadas, mano. Só tenho uma capa na mão, não dá. Fica com ela, sério. Morte short. Tá um B só, já tá um B. Entra em B, caralho. Aqui um A também. Estão nas terras, mano, já te avisei. B um A. Mano, what the fuck, isto está de choque, mano. Segura. Ah, não colia. Um fica bem rampas. Eu fico. Ele vai ver rampas, com certeza. Vamos já. Com mais 40 kills outra vez. Então senta. Ninguém gosta da bomba. Oh, foda-se, esqueci-me de saltar. Puta que pariu. Um cara tudo branco. Tá um default. Ei, flashado. Tá um amalar. Outro, anda, ai meu Deus, olha lá. Mano, tava com a vida. Desgraça puta.
MVP. Quem que era a bomba? Mal. Não estão a dizer que são maus, mas 6-0. Vou-te perguntar se querem ir dar stream snipe. Está quietinho. Mano, está com 30 segundos de coisa. Oh, puta que pariu. Escolhi mal, é. Não pareceu. Mano, esquece tudo. Ficou 8. Está um dentro do site do Tiago. Do Tiago. Deve ter de perder. Mas não, mas está aqui um perto. Um close. Mano, não posso ver nada. Vou ver aqui só. Boas, André Pena, como é que é, mano? Tá tudo bem contigo? É lá, um meio assaltável. És gol de quê? Meio assaltável, meti de scout, mano. Gol 2, mano. Puta foda. Vai. Eu tenho que smoke. Peguei a cadeira. Puxei uma, puxei uma. Estão nos 6. Firebox, um firebox, firebox. Outra, deixa um chão ver, está top mid. Está top mid. Ah, está aqui. Ó. Tá mais um, já tá mais um conecta. Vou postar. Postei. Ei, mano, tu tens que ter cuidado com os flashes, né? Não me conta. E ela avisou que é flash. Ah, mas não é avisar, é ver, não é? Mano, ela avisa que vai flashar, mano. Mas não pode. Graça, puto. Tá nas tuas mãos, tio. Eu esqueço, mano. Tô todo perdido. Segundo. É passando este. Mano, tens que estar a limitar a amostra, meu. Tens de esconder, não achas? Do sítio onde tu estavas, atrás daquela parede. Ah, tá fixe. Ei, desculpa lá, mano. Eu. Estão a ver das três. Tipo ao lado. Olha ele. Está a ter. O gajo deve estar a jogar com a porta da arma. Throwing a flashbang!
planting the bomb. Dá cá para tirar para já, não, mano. Eu estava a olhar o gajo. Claro, mano, previsível. Apanhas? Não, não. É uma zaga. Let's go, let's go. Isso é... é uma seca, eu tô palhaço. Olha, dropou. Rei. A seca. Ai, a seca. Estás full team, por acaso? Então, mas espera aí, Vitor. Pode ser que alguém base. Olha, alguém vai vazar a seguir? Vais? Não, não estou. Estou aqui a ler os comentários, foda-se. Vamos ver, Vitor. Se calhar já tenho outro para vir. Manda-me teu body. Esse time, a terra. Ah, pedi. Olá, quanto é que tiraste, mano? 50 e qualquer coisa, acho que foi. Não, não pode ser 50, eu tenho 52. 32. Olha, o gajo está a dizer que o barco é bom, vamos lhe perguntar a que é que sabe. Para ver se é bom. Não sou a mental. Ei, calma aí, o que é que isso tem a ver? Ter praia. Nem posso comprar uma conta. Pergunta aí, diz. Ei, tá calado, stream. Não me ganhas. Conecta, conecta. Que não me fodas, Odak. Um gajo com Prime faz tudo, quer? Pô, está no Windows, ou caralho. Vou lançar. Pô, short. Se eu levo uma bala de short. Tens aí outro? Bem? Opa! Quando pode ser? Está aqui no site, caralho. Bateu. Manda para o WhatsApp, uma cena assim, Vitor. Ainda não dá o estilo. Queres contas aqui? Tens uma, duas, três, cinco. É, obrigado. Que nóis, eu tenho skin. Esqueci-me das mãos. Eu vou rushar rampas. Torceram atrasados, tudo isso adiantados. Ai Jesus, mas... mal jogado. Ai Jesus. Eu, Vitor, estou a jogar mal, mano, por isso, não sei. Estou short ainda. 8 kills, mano. Short cool. Que boost. CT1. I'm throwing smoke.
Não tens tempo de apanhar a bomba. Vou matar. Mais tarde. Que pena. Olha o flash, olha o flash. Under, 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 under. Tá mais um aqui. Já flashbang. Ha! Claro! Tá, eu tô com a bomba agora. Agora tá aqui. Já vi, Vitor. Vou adicionar, peraí. Um convite novo. Olha, tipo, Vitor, tens aí na descrição também, é verdade. Agora daqui eu vou à frente, tu tens matar o beijo. Sim. Vou correr à frente, anda que foi comigo. Rei. Dar um real sprint. Opa. Uma forte. Opa. Ai Jesus, como é que isso não disparou? Short. Ai, 95, amanhã. Eu já vou ter matado já. Estão mais 6
tenho aqui uma, recuar. Pumba, dois, não tens um. Tô bem, então, mano, só liga. Tá um mid, acho que foi. O Dark mete. Mete o dedo no cu e tira. Calma, mete. Meteste o dedo no cu. Bora, força. Ah, e assim, vocês já sabem como é que eu vou. Pode ser. Tá aqui no atrasado mental. Não é pra aqui, não é pra cá, não é pra cá. No ca... É, óbvio. Tem que se mocar. Acho que foi fake, mano. Oh, mano, por que é que tu rodas por aqui, mano? Puta, eu é, óbvio. É. Vou matar o outro. Já sentou. Oh laranja, porque puta que pariu, tu vais para o short, mano. Ai. Tu acho que arrancou a laranja? Já não jogo CS há 3 semanas, que vai ser ruim. Mano, eu comecei a jogar CS ontem outra vez. Caralho. Uma semana e meia sem jogar. Não, pensei que ele perdia esse rank a fim de uma semana. Vai ser do caralho, vai. Like. Temos aqui no Winder, mano, estes dias. Like, puxando mid, puxando mid. Like. É que diz ele. Vem mim, vem mim, vem mim, vem mim. Estão 3, mais 2, 3. Estão 3 top mid. Vamos puxar top, já. Jungle, já passou da jungle. Antes a ronda recupera-se. Eu vou matar com o jungle para a rampa. Ah, sei. Mas aí morre. O que vais ali fazer? Vamos fazer com o que foste ali fazer? Ai Jesus! Não tens que ir? Hotel, não sejas mal, hotel, no privado. Lá. Continua a jogar lá. Eu gravo um CT, estou com a água. Para lá, não tem um smoke, hotel. Como é que não faz isso, ó, corno? Uma smoke, não sei quem é que mandou, mas ficou uma merda. Pumba! Mais um pré-fire deste gajo. Ah, o Jonas Pistola. Reformou-se para ir buscar CS. Como estás a saltar horrivelmente mal. É que é horrivelmente mal mesmo. Yeah, yeah.
É só para ver. What the fuck, mano? Tá calado. Dá ah, info apenas e calma, tá mal. Mano, já passou 7 tiros. Oh, mano, foda-se. É uma coisa, os mortos não falam. Pelo menos 95. Tinhas um CT. Mal jogado. Eu vi o outro. Estava a pedra do outro. O outro está a pedra. Eu vi as suas caixas. Os gajos ali à smoke. Já estão pedras? Parece aqui, caralho. Até bomba. Deixem passar a CT. Passou o CT1. Foda-se. Para mim nas caixas, já estou a ver. Está no sanduíche ou no... Passou um caixa. Default. Passou default. Pode play. Há um ninja, acho que eu. Há um ninja, ninja. Ninja rampa. Oh, que caralho. Estou branco. Vocês metem a ronda. Ninja. Pô, laranja, estás a coçá-los, não? Mano, realmente. Oh my god, puta que pariu. Mano, cussaste. Mano, tinhas ganho a ronda. Calma lá, mano, deixa o gajo jogar. Puxa onde é que passa? Rechar mid, bora rechar mid, siga, siga, siga. Não parem, não parem. Bora, bora, anda até eles. Puxa, anda. Onde se falei para o salto? Vamos ter, vamos ter, vamos ter. Nada é fake, mas será? Acho que não. É ver. Antes? Ah, não tem B, mano. Tem. 2 a 1, tem 2 mais 1. Matei um, tá um, não anda pra. Bora, bora. Bem, sorry, puto. Os últimos dois estão aqui, não. Não vais, não vais, laranja, laranja. Mano, onde é que eu estou, lá? Cabo de pizza. Ah, menos 86. Oh, pá, estou a chegar uma pizza. Mandas à minha frente, laranja. Tá surinho, mano, aí, vai. Puxa para ele, laranja, anda lá. Lá está o homem. Onde estou eu? Throwing fire! Vai, mano. Throwing smoke! Deploying flashbang! Ui, tá tudo, mano! Vai, vai, vamos para short, mano. Grenade out! Não que ele saia só. Mano, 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 mano.
Frags. Mano, já guardei-me tudo. Caralho, 40 frags. Oh, mano, ele, é o que ele faz sempre nos jogos todos. Vai ver a minha stream tar. Eu tenho ganho uma média de 4 seguidores por stream, mas isto é bom, não é? É só um dano. Está no palácio, acho que é. Deixa eu estar. Está um andar. Dá que sai dentro do corner. Não, o andar está clear. Está ali o andar. Está outro, está outro. Wolf. Sua. Ah, não é A. É A. Está a sanduíche. Tetris, está a Tetris. Já está a W, o sanduíche é chuva. Deixa aqui, vai dar tá bom. Nossa, Mr. Ana, cara, não tem uma ideia. Não posso chegar, não vai acertar, é muito. Dá, não, tá bom. Joga fora um connector, mano. Como for assim, jogo fora do connector. Ele tem mais que metade das nossas kills. Não, nós temos menos que metade das kills dele. Quer que buscamos? Tem já todos? Temos que puxar, espera por mim. Bora, flash, porque eu vou abrir. Abri. Calma. Queres ir? Um tá sozinho, um tá. Um B e outro ficaram lá presos na mola, bora. Estou aqui já. Estás no lento site? Podem estar dentro do site, já? Quero ver o que é que está aí por trás, mano. Ah, tá. Agora já está muito bom, tá? Mocaram aqui, estou no banco. Estão no. Já está. Laranja para ali. Laranja para ali. Laranja para ali. Laranja para ali. Laranja. Puta que pariu. Bem. Opa. Até mandei o código sem querer. Oh, laranja, até mandei teu código sem querer. Pensei que era o meu stream, estou aqui gravado. Posso mocar a rampa, não moldes. Nem vi, mano. Quem tá no comentário? Olha lá, o Jonas já foi. Fazer assim, Jonas. Matei pedra. Então, duas. Mas nem sabe onde é que eu matei. Mais um. E agora subia, não é? Ninguém subiu, não. Ninguém subiu.
Pronto, siga. Ele disse vai-te foder, mano. A VTF, se não sabes. Acabou. Um gol do mesmo. A capas, bonito. Um gol do. Peraí, deixa eu convidar o gajo então. É a capa 2. Olha, as costas já foi. Azul. Agora mais 2 gajos. Eles podiam vir os dois. Quero, mano. Arranja aí qualquer merda. Não. Não tá cheio nada, Vitor. Olha o Fimosa! Como é que é, mano? Ainda não subiste? Oh, eu já subi, mano. Estou em stream já agora. Tu eras o Weed, não era? O caraças? Ana Marcos, tens algum grupo da Steam? Se sim, manda para o chat. Tenho muitos grupos da Steam, não, mas estou a pensar em criar. Porquê? Yes. Quer dizer, tenho um grupo, tenho, desse team. É, os sociais. Mas isso é um grupo de amigos, mas esse não vou mandar. Também tenho Warriors. Estou a pensar em criar um grupo. Ibiza. Comida aí, pô. Ele chegou. Liga ao Jonas para ver se ele vem. Espera aí. Ana Marques, tu jogas o quê? Onde terá escandado as mensagens? Já viu e vazou. Aqueceu, aqueceu, mano. Olha, uma gaja veio aqui à stream perguntar se eu tinha algum grupo da Steam. Já não é o primeiro que pergunta. Foda-se, mano. Vou ter que criar um grupo. Fazer Ibiza. O pessoal todo a meter até. Achas que vale a pena criar? Porque até pode chamar a atenção, não? Pessoal, todos, vocês todos aí com a tag, eles podem ir ver o grupo e assim. O que achas? Oh, foda-se, sei lá, teste tu isso. Ou sim, ou sopas. Caralho, olha, vou criar. Puta que pariu.
Ya, yeah, não, Marcos, vou criar um grupo. Ainda bem que me lembraste, estás a ver? Não achei tarde, gajo. Já estou aqui a criar o grupo. Grande grupo. Então, hoje até já está, ó, tag. Vamos te convidar, até eles. Começar a ser até a foder. Jesus.
Vamos ganhar? Ah, vou sair aqui, não. Não sei. Vamos, vamos, todas. Eu só perdi um, mano, é gol 2. E gol 1 nem perdi nenhum. Eu já passei para gol 3. Ai, quase mandava-lhe um head ali. Tau! Eu jogo aí com o Pato, com o Roxo no site, se achou bem. Eu vou para ver. Então vou para lá com ele. Onde nós ficamos os dois, eles ficam. E moço, mid. Anda bem, anda bem, anda bem no primeiro. Eu vou para o short. Pronto. Eu excite. É, viu? Viu? Está a subir? Não rouba. Ah, que caralho. Um que fica. Tem mais um lá. É, não foi. Tá default. Palos. Tá, palos. Legion. Oi, é isso. É isso. É isso. É, cada um faz uma kill quase. Ah, Deus não fez. Das. Dois mid, um low. Está um. Está mais atrás das caixas. Foda-se, partida rápida. Jesus, assista tudo. Opa, eu estou aqui só. Ouvi um gajo, matar um low. Pá, só preciso de MVPs para subir. Pelo menos umas 3. Vai estar tranquilo. Oh, fiz bem. Mal jogado, né? Estão a smogar, é? Deploying flashbang. Vai para trás, vai para trás, vai para trás. Aí, ganda boi. Ganda porco. Não sei porque queria saber se eu tinha alguma coisa. Passa o connector, bro. Da janela.
Desculpa, parece que está fácil. Apanhas? Ah, não tenho para mandar. Eu não apanho, deixa de estar. 3A. Dropa M4. Um a ser. À escola. Vamos ver, passar em 4 tropas, mas a pinça. E fiquei sem ela. Olha ali os gajos. Eis que foi. Não será? Foda-se. Devia ter lançado uma flash. Era bem, não. Não é o eco? Ou não? Não. Agora olha. Vamos lá isto para ti. Como estás com isto a usar? Esta ronda. Fazes-me uma donation. Se não matas, fazes-me também. Uma donationzinha. Jesus, mano, que bala! Oh, e até um parece jogador. Não está de vida. Mas... Tem A. Estão top mid. Ih, mano, está connector. Aí, que anda a vida, até eles. Tira? Já. Eu vim ajudar o verde. Quero saber. Fez a rampa sem palas. Ah, sei que dá, fio, fio. Nada, ah, puta deita. Hoje não dá aquela nenhum. Não há kick, não. Queres kick? Tá bem, vamos lá aqui. Não sei quem fica mais a perder. Tenho um famoso, não é famoso? Claro. Carrega, ah, saber. O que precisamos de ti? Estás em baixo, ui. Ai, ai, até me deu os rins. Tem um lado. Boa. Tá um fundo a Tetris. Tem rest. Não apanhaste? Menos 92, 1. Já puxaram. Um carrinho.
Short. Short aqui. Alguém tem CZ equipado? Tenho. Estás com uma que dou-te uma 5-7. Está aí. We are out of here. Daqui um AWP no A. Entendeu? Fiz forte. Smoke CT, mal feita. Tem rampas, eu ouvi rampas. Tem rampas, é, né? A do UP. Tenho muitos um... rápidos, muitos rápidos. Oi. Matei Tetris. Tem rampa, eu estou costas. Mário! Foda-se! Deixa-me fazer! Sorry. Arrebentaste-me toda, bro. Pois foi, mano. Sorry, toma. Não, tipo, eu parei, só que ele depois passou a minha frente outra vez. Eu acho que eu estava abaixado e tu estavas atrás de mim, depois levantei-me e arrebentaste-me a cabeça toda. Pois foi, mano. Mano, eu só não queria que tu morresse ali, então consegui disparar até que saís da frente. Top middle. Está outro, top mid. Dois, top mid. Vou flashar. Outro, janela. Posso pedir pausa se fecha, mano? Já. Vai na próxima. Move. Throwing smoke. Throwing fire. Laying down smoke. Bravo hoje. Vai ver, segura. Anda a menos 20. Dá a capa. Cuidado para meio, mano. Eu vi um scope. Não sei se foi o Vax. Subiu, mano. Isso é da jogo. Sou o Gol 2, é isso que estou a falar. Se estou a falar, estou a morte. Sou o Gol 2. Gol 2. Olha, tenho jogado. Caiu para o site? Acho que sim. Tenho jogado com este pessoal, tipo, eu joguei só este comp. Estou a jogar mal, ficar também joguei com eles, estou a jogar muito mal hoje. Tá aqui. Se queres te digam, Chico. Como é que foi? Olha o próximo correr. Este vejo alguns. Se dá capas para cima, mano. Ah, tem que pedir. They're gonna wish they were never born.
Tem aqui no A. Smocaram a janela A. Top comido. Quem tá no window? Corre, corre. Quem é que tá no window, mano? Eu disse que estava no mid. Onde é que tá? Mano, matei um mid, apareceu uma. Ei, vou flash. Tá aí? Tá ou não? Olha, comprei pela dentro. Ideal pra ti. Tu sai do mano. Tira a rechada no vento. Oh meu Deus, pai 5. Top mid. Então deixa eu já. Tá tudo a rechar. Ih, mano, tá um 7 no ar. Na frente. É bravo. Oh, é esse gajo do P3, este é rico. Ah, tem mais velho. Oh, quem é bravo? Ih, é pelo menos, já deixaste? Oh, não. Fiz já outro, pessoal. Oh, fimos. Tá uma dala no chão. Arranja uma cisia, bro. Tá aí uma 5 Saiba no chão. Ai. Ei! Quem é? Ah, mano, tá um tempo medo. Dispara. Olha, isto não dispara, meu. Clique no botão para disparar, não dispara. Um cadeira. Meio. Metade de vida. Último meio, sir. Chegador. Oi, Luiz, é casado, né? Quero. Tens o braço grande. Não pensavas que eu chegasse lá, mas não. Estou a falar nisso. É de cara ao bicho. É, é. Mais um. Ih, errei a mão. O que é que tu não erras? Deploying. Falei. Então um trai, tens... Ai, bro! Ai, Jesus, ai... O que acabei de fazer, mano? Estou tão mal. Sou mesmo mitra destes gajos, juro. Oh my god, tens tempo. Está pronto para os ups. Ganda timing, esse GD. Joga fixe. Quer dizer, mais ou menos. Aposto que este acho que ele deu, foi este. Matamos todos. Até agora só me continuo, tranquilo. Essa não nos aguarda a notícia. Aí, dropa aí. Dropa a mano 4. Aí, ó. Aqui é assim, ó. Obrigado.
Apanhei esse. Não apanhaste? Apanhei este. Apanhaste também. Se colocar ao meio. Só que já não funciona, mano. Só vai ser uma vez. Tem no palo. Deixa aqui, vai dar bom. Flashbang. Vocês não conhecem a minha vida. Mano, vocês matam porque eles também vêm para aqui. Queria ver se eles viessem para aqui. E de causas ou morte? Estás confiante? Hã? Estás de causas, velho? Estás confiante? Ya, yeah, mano, por acaso estou lá. Conecta, conecta. Vai fazer uma fogueirinha, vais a ver. Oh, what? Sanduíche, já. Já está sanduíche. Vamos abrir quem ir aí, mano. Ai! Jesus! Aí devias ter visto o tiro que eu falhei. Fiquei esperado. Mas se fizeres um ace at side, tens um euro no teu PayPal amanhã. Já dá para um café. Vamos fazer o quê? Damos todos meio para o under, depois para o meio, depois para o under outra vez. Ah, é. Yeah. Estou perdido, velho, estou perdido. Pega boost. Ninguém quer boost. Um short. Ei, viu porque é crowbow? Bem. É a boa tática, mano, não percebi nada. Bem, eu vou dizer uma tática agora, ouvistes? Fazemos assim, vamos em direção ao A e brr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 
Vais fazer uma damage? É para Ivan outra vez? Ah, está a passar. Dá uma capa no chão, cara. Ah, onde? É minha. É minha, foi o que eu dropei. Não, espera. Ficar sem ela agora. Ah, moto. Vês? Quanto é que tu pagas pelo abuso que te dá? Pá, normalmente 10 donations que eu recebo, estás a ver? Tipo, não recebo nenhuma, não se fez. É 50-50 as donations. Não é, ó, hotel. 50% das minhas donations para ti, 50%. Um short, também um short. Short a menos 1. Senta aí. Faca. Ei, oh mano, és um corta-mocas. Quem quer mais um? Se não subir, vamos outro. Ei, mas estou a jogar muito mal este. O outro já não estava a jogar tão bem, mas este. Está por aí. Tu jogas bem. Foda-se. Pala-se em cima, caralho. Estou a lagar, te apetei. Fiz um pala-se. Está tudo para lá. Calma. Pode pôr o último, pode pôr. Vamos a dar pressão ao moço. Ai. Não te quero. Só falta eu. Põe outra vez. Aí vi até que sabes. Pá, põe outra vez. Mano, eu vi ali o botão e ui, pronto lá em casa. Ai, eu sei. Olha, estás com sorte, eu não botei. Não chores, pá. Eu vou dizer que precisava 3 MPPs. Estou a jogar muito mal. Tem uma, eu acho que eu ainda. Rodei, vê, pô. Ah, vai ter pesado agora. Quem não quer aparecer? Mano, tens um mesmo à tua esquerda em baixo, bro. Uau! Um caso à força, matas logo dois? Por isso mesmo. Não queria que todos morressem. Não queria matar. Tá da ninja, tá da ninja! Gostou, cara. Nice.
GG. Foi difícil. O jogo. Mas foi. Foi bem. Para mim foi. Ah, sim, é outro. Isto não resultou este. Não só. Anda outro. Ei, puta que pariu. Não sei, também não vou. Também não vou mais então. Também já está. Horinha de bazar. É isso, olha. Qual é que fizemos agora? Este aqui já tinha feito. Mas este aqui eu fui a. Ivano, fiz esta. Fiz esta. Fiz esta agora. Pá. Então, 4 ganhos. Mais um 5. E se calhar até subo. Bom, bem, pessoal, espero que tenham gostado do stream. Agora, se calhar, devo ir um. Não sei. Se calhar, vou com o John. O FIFAzinho. Vê o que é que o gajo diz. E só, fiquem bem. Subimos aí, subo os quantos? Vamos aos 252. Já não é mau, não é? Ei. Chegamos aos 252, não é? Não é mau. Não é nada mau. Subimos uns quantos? Acho que para aí 4. Já. Yeah. Já foi 4, estávamos com 148. Estamos com 248. Agora estamos com 252. E essas 4 pessoas vieram. Isso é muito bom, juro. Ganhar 4 subs por stream neste momento é bom, não é? Para mais tarde. Por isso. Epá, esta está um bocado de merda. Olha, dá. Já, pessoal, fiquem atentos aí, porque amanhã à tarde possivelmente vai haver outra stream de CSGO enquanto eu não encontrar um server.